Fala turma, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de estrutura de dados 1. E agora nós vamos falar de arranjos, um conceito básico, porém essencial na vida de vocês. Vou mostrar exemplos tanto em C quanto em Java para vocês praticarem, que eu sei que vocês gostam muito. Então já vai dando seu like aí e também se inscreva nesse canal. O que seriam os arranjos ou arrays? São estruturas de dados muito utilizadas para representar tabelas ou sequência de valores. Essa questão de ser sequencial é o conceito primordial aqui nos arranjos. Então nós temos um vetor sendo o arranjo unidimensional, numa única dimensão, e uma matriz como exemplo de arranjos bidimensionais. Então, mais características dos arranjos nós podemos elencar dessa maneira. Eles são homogêneos, ou seja, todos os seus elementos são do mesmo tipo, eles têm um tamanho fixo, em qualquer instante da execução o número é limitado e conhecido de componentes, ele é eficiente armazenando posições contíguas, permitindo assim um tempo de acesso igual a todos os seus componentes, e também permite o acesso via indexação. A cada componente nós temos um índice, ainda vocês podem acessar usando os ponteiros para alocar aí a memória e para ter o acesso a cada posição. Então, um arranjo espelha o funcionamento da memória de computador, um espaço após o outro, de modo sequencial, e também essa memória, ela dessa maneira pode ser vista como um arranjo, no qual temos endereços como posições de memória, chamadas palavras de memória. Agora a parte prática, em C nós vamos declarar um arranjo dessa maneira. O tipo do arranjo, dos elementos, nós temos aqui int A, 10, então nós temos 10 posições para guardar inteiros. Então, ao invés de usarmos 10 variáveis, A1, A2, A3, por exemplo, até 10, A10, nós vamos utilizar apenas o nome e aqui a sua posição. Lembrando que elas começam na posição 0, então nós temos de 0 a 9 nesse exemplo. Então, aqui nós temos um arranjo com 10 variáveis, A0 até A9. Mais exemplo aqui da programação em C, inteiro AI, aqui ele chamou um vetor no caso, AI5, com esses números, com essas posições já com valores declarados. E aqui da mesma maneira nós temos uma matriz, que é um arranjo bidimensional, como a gente já viu. Então nós temos aí esses números completando os valores dessa matriz. Então vamos aqui agora mostrar as strings antes de abrir nosso code blocks, que é um ambiente de programação em C utilizado por nós. E aqui nós temos um char, que é o tipo que nós vamos guardar as letras, né? Então aqui nós temos uma string composta de várias posições de caracteres. Então aqui o nome dessa string, desse array, é palavra teste, com 6 posições. Então nós temos aqui começando na 0, aqui 0, 1, 2, 3 e 4. Por que que eu tive que declarar uma posição a mais? Porque nós temos que colocar o delimitador de final da minha string, que é o barra 0 em C. Em Java não precisa disso, mas em C é necessário. Então vamos ao teste. Então nós temos aqui, trabalhando com arranjos em C, esse código vai estar também no meu GitHub, vocês podem acessar e testarem. Então, declarando aqui um arranjo do tipo inteiro com 10 posições. Eu vou aumentar aqui um pouquinho. Aqui. A posição 0 aqui vai ser declarada com o número 1, vai receber o valor 1. Aqui vai mostrar essa posição 0. Aqui nós temos a declaração daquele vetor que eu falei para vocês, chamado AI, com 5 posições. Então, tem aqui 0, 1, 2, 3 e 4. Aqui nós temos a matriz com 2 linhas e 3 colunas. Então aqui nós temos a linha e a coluna nesta ordem. Aqui mostrando cada posição, aqui mostrando a posição na linha 0 e coluna 0. Então vai mostrar o número 10. Aqui mostrando um char da palavra teste 6. Então aqui vai guardar teste. E quantas letras tem o teste? 1, 2, 3, 4, 5. Então 6 para garantir o barra 0
como a gente mostrou no slide. Aqui imprimindo esse arranjo, é só você utilizar o printf com porcentagem S, vai fazer tudo de modo automático, bem legal. E se você quiser também, você pode percorrer o vetor de caracteres e mostrar cada elemento. Vai ser um pouco mais difícil, mas vai funcionar. Então aqui o printf já faz esse for, já faz esse laço de repetição para nós. Então vamos testar aqui. Então ele rodou aqui, ó. Então mostrou aqui o A na posição 0, o arranjo A na posição 0 é o 1, ok. O 10 aqui está mostrando a matriz na posição linha 0, coluna 0. Então nós temos o 10. Aqui mostrando o teste com printf percorrendo cada posição com o laço de repetição utilizando o for. Então funciona muito bem. Vamos só mudar aqui a linha e coluna para testar, ó. Então matriz na coluna, na linha na verdade 1, que na verdade é a segunda linha, que começa sempre na 0, e posição 0. Então é mostrar o 40, eu só pulei a linha. Vamos testar aqui. Então lá, 40, tá vendo? Então só pulou a linha e funcionou normalmente. Então isso aqui é o básico de arranjos em C. Vocês podem brincar com esse código e ter isso bem consolidado na programação aí de vocês, na cabeça de vocês. Vamos voltando aqui para a apresentação. Agora em Java, como a gente trabalha com arranjos? Eu vou mostrar agora. Então nós declaramos aqui a variável. Eu posso utilizar esses colchetes tanto aqui quanto depois. E eu crio o objeto que vai para a minha variável. Da mesma maneira como funciona em C, só que com o conceito de objetos. Então começa também na posição 0, indo até a posição n-1. Vou mostrar também a programação, a execução, para vocês consolidarem bem aí. Então nós temos aqui o V, um arranjo de tamanho N, sendo que o último elemento é o n-1, porque começa sempre do zero. Se eu tentar acessar alguma posição fora do meu tamanho declarado, vai dar essa exceção aqui, ó. Index out of bound exception. Então, dado um tipo T qualquer, esse T e colchetes representam em Java um arranjo com os componentes do tipo T. E aí a gente pode declarar tanto um vetor unidimensional quanto uma matriz, que é um arranjo de inteiros, que é feito dessa maneira. Aqui mais exemplos. Aqui eu estou declarando uma matriz A de inteiros e eu vou colocar aqui um novo vetor de tamanho 2 para essa matriz. Então eu vou colocando aqui, preenchendo cada posição. E eu não preciso ter isso da mesma maneira, um quadrado perfeito. Eu posso ter colunas de tamanhos, linhas com colunas de tamanhos diferentes, como está aqui. Vocês podem testar isso também no Eclipse ou no ambiente de vocês Java que vocês preferirem. Aqui outro exemplo, aqui trabalhando com os arranjos num algoritmo de verificação do maior elemento. Então ele assume que o maior é a posição 0, o A de 0, então A na posição 0, e ele vai vendo se tem algum maior. Se tiver, ele substitui esse maior por esse número que foi encontrado e aí faz até o final do meu arranjo. Então esse for, esse laço de repetição, ele percorre todo o meu arranjo até o length. Length é a propriedade, é o atributo que guarda o tamanho do meu arranjo. Então agora vamos ao ambiente Java aqui no Eclipse. Então acessando agora o ambiente Java no Eclipse, testando os arranjos. Então aqui eu vou aumentar um pouco o meu texto, o meu código. Eu vou criar aqui um arranjo V do tipo inteiro com 10 posições. E aqui eu estou mostrando duas coisas bem legais. Eu posso criar esses colchetes tanto aqui perto do tipo int, ó, tá bem perto, quanto depois do nome do meu arranjo. Então aqui arranjo 1, então posso colocar esses colchetes tanto aqui quanto aqui. Vai do gosto do freguês, vai do que você preferir. Eu prefiro colocar depois do nome do meu arranjo. Funciona da mesma maneira. Eu posso acessar aqui facilmente a posição 0
E aqui eu estou atribuindo o valor 4 a essa posição 0 do meu vetor, do meu arranjo V de inteiros. Aqui eu estou apresentando na tela esse valor, na saída. Aqui eu estou fazendo a mesma coisa, só mostrando que funciona com colchetes antes, aqui perto do tipo, quanto depois. Eu também posso criar meus arranjos com os valores, isso facilita demais trabalhar aqui com os arranjos. Então eu já coloco todos os seus valores e mostro ainda o tamanho do meu arranjo. Aqui nós temos esse exemplo, utilizando a propriedade length. Agora, para trabalhar com strings, com caracteres, que são palavras ou frases, eu uso um arranjo de caracteres. Lembrando que eu posso colocar esses colchetes aqui ou aqui, vai funcionar normalmente. Aqui eu já estou preenchendo o meu arranjo de caracteres com A, B, C, D, E e F. Aqui também estou utilizando, já adiantando para vocês, o objeto, a classe string, que já tem uma série de propriedades. Eu posso copiar uma string para outra, tudo de maneira automática aqui em Java. Então eu posso utilizar um for percorrendo esse arranjo, quanto também utilizar a própria string. E se eu quiser, aqui no meu arranjo, acessar as posições, eu venho aqui e coloco o índice. Então eu coloco qual posição eu quero, lembrando que sempre elas começam na posição 0. E já na string, na minha classe string, eu utilizo o método char at, que eu vou obter qual caractere está na posição 0. Então vamos rodar aqui, mostrar que funciona. Esse código também está no meu GitHub, vocês devem brincar com ele e treinar muito bem, consolidar esses conhecimentos aí na cabeça de vocês. Então está aqui funcionando, aqui imprimindo o 4, vou mudar aqui para 5 só para mostrar para vocês. Aqui eu vou mostrar ainda mudando esses valores para 10 e assim por diante. Vou aumentar aqui o tamanho, ó, vou colocar 15, um valor a mais. E como eu coloco aqui, ó, eu não preciso falar o número exato, ele vai verificar o tamanho certinho aqui, ó, e vai criar esse arranjo no tamanho exato que for declarado na criação da minha variável. Então aqui eu vou mudar o caractere na posição 1, vai mostrar o B agora. E assim a gente termina esse teste. Então aqui, ó, deu 8 e mostrou aqui o caractere B, assim como eu tinha dito, e deu certo. Agora vamos testar uma posição dando um erro, né? Uma posição, acessar uma posição que não existe. Aqui no caso, começa no 0, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, a 6. Já vai dar errado, ó. E vai dar uma exceção. Então aqui deu exceção. Index 6, que eu estou chamando esse índice de número 6, está fora do meu limite. Então esse é o erro, essa é a exceção que está sendo dita aqui. Então é isso, pessoal. Gostaria de agradecer mais uma vez a audiência de vocês, pedir que se inscrevam nesse canal e que dê um like. Um abraço e até o próximo vídeo.